Saudações cordiais, meu irmão, minha irmã, telespectador, internauta, você que me acompanha pela Rede Brasil de televisão ou mesmo pelo YouTube e Facebook. Bem-vindo, bem-vinda. Hoje, nessa quinta-feira, dia 7 de novembro, nós estamos unidos nessa oração da noite, pedindo que a graça de Deus seja sempre mais operante em nossas vidas. Olha, você que ainda não está com a água aí, prepare, porque daqui a pouco nós vamos juntos abençoá-la, tá bom? E eu quero dizer a você que está no YouTube, no Facebook, curta aí esse vídeo, compartilhe, deixe os seus comentários aí nos comentários, tá bom? Ou mesmo suas intenções aí nos comentários. E olha, não se inscreveu ainda? Inscreva-se no meu canal, ok? Muito obrigado mesmo. Você que está na televisão, vai lá, dá um Google, né? @ Padre Robson Oliveira, você encontra minhas redes oficiais, sim, Instagram, Facebook, o meu YouTube, e ali você pode se inscrever também e estar por dentro de toda a nossa programação orante diária. Obrigado, ó, querido, querida, você que ainda não faz parte da obra de Cristo, venha se cadastrar, venha fazer parte dessa família de evangelização. Eu agradeço muito a você que já está comigo nessa obra e peço a você que ainda não entrou, venha participar conosco, tá bom? Para se cadastrar é muito, muito fácil. É uma obra de evangelização, de amor. Vamos levar Cristo aos corações. Você entra em contato conosco em horário comercial pelo telefone que está aparecendo aí, sim. Esse telefone 011-3509-8500. Você pode também entrar no nosso site www.obradecristo.com.br. Ali no site você acende sua velinha, você deixa o seu testemunho, você coloca ali, faz o seu cadastro e você coloca ali também suas intenções. Tá bem? E olha, para facilitar ainda mais para você, se você quiser fazer o seu cadastro nesse instante, pega aí o seu celular ou um celular de alguém, aponta para esse QR Code aqui, clica no linkzinho, vai abrir uma aba chamada Novo Cadastro. E ali, no ambiente de segurança, você preenche todos os seus dados e envia para nós. Nesse momento, formalmente, você começa um caminho conosco de evangelização como missionário ativo nesta obra de amor. Obrigado a você que já faz parte, bem-vindo, bem-vinda, você que começará hoje esse caminho de luz, essa família de evangelização. Muito obrigado. Hoje, nessa quinta-feira, eu quero rezar com você o Salmo 129, que é um salmo que fala que nós somos até perseguidos, mas não derrotados. Antes de ler esse Salmo 129, eu quero convidar você a rezar comigo, invocando a Trindade e também pedindo o Espírito Santo. Vamos lá? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação por Cristo Senhor nosso. Amém. Reze comigo o Salmo 129. Povo de Israel, conte como seus inimigos têm perseguido vocês desde o começo da sua história. O povo responde: desde o começo, os nossos inimigos nos têm perseguido ferozmente, mas nunca nos venceram. Eles abriram feridas fundas nas nossas costas, como um arado faz na terra. Porém, o Senhor, que é justo, nos livrou do domínio deles. Que sejam derrotados e fujam todos os que odeiam Jerusalém. Que todos eles sejam como a erva que cresce nos telhados e que seca antes de ser arrancada. Erva que ninguém colhe, nem leva embora em feixes. E os que passam não digam a eles que o Senhor Deus os abençoe. Nós os abençoamos em nome do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que o Senhor Deus
nos abençoe sempre. Com essas palavras bonitas do Salmo que fala que aqueles que são fiéis ao Senhor podem até ser perseguidos ferozmente, mas nunca serão derrotados. Vamos ver o que a palavra de Deus, preparada para hoje, tem a nos dizer. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Marcos. Glória a vós, Senhor. Marcos capítulo 7, versículos de 31 a 37. Jesus saiu da região que fica perto da cidade de Tiro, passou por Sidom e pela região das 10 cidades, e chegou ao lago da Galileia. Algumas pessoas trouxeram um homem que era surdo e quase não podia falar, e pediram a Jesus que pusesse a mão sobre ele. Jesus o tirou do meio da multidão e pôs os dedos no ouvido dele. Em seguida, cuspiu e colocou um pouco de saliva na língua do homem. Depois, olhou para o céu, deu um suspiro profundo e disse ao homem, Éfata, que quer dizer, abra-se. Naquele momento, os ouvidos do homem se abriram, sua língua se soltou e ele começou a falar sem dificuldade. Jesus ordenou a todos que não contassem para ninguém o que tinha acontecido. Porém, quanto mais ele ordenava, mais eles falavam do que havia acontecido. E todas as pessoas que o ouviam ficavam muito admiradas e diziam, tudo o que ele faz, faz bem. Ele até mesmo faz com que surdos ouçam e mudos falem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que essas palavras abram o nosso coração para compreendermos a vontade do Senhor e sermos dignos da vida eterna. Querido irmão, irmã, hoje nessa oração da noite, nós vemos aqui um belo convite para que nós possamos escutar para falar, ouvir, aprender e falar, proclamar. Nós podemos tirar uma lição belíssima para a nossa vida, uma mensagem significativa demais para a nossa vida espiritual desse evangelho que nós acabamos de ouvir. Nós vimos aqui que Jesus estava numa região das 10 cidades, que era assim chamada Decápole, 10 cidades, e essa região era uma região muito pobre e também muito pagã. Levaram ali a Jesus, ele saiu da região que fica perto de Tiro, na Decápole, e levaram para ele um homem surdo que falava com dificuldade. Surdo, e por isso mesmo não conhecendo as palavras, falava com dificuldade. O detalhe é que ele falava com dificuldade, esse detalhe, meu irmão e minha irmã, revela para nós que esse evangelho quis nos dizer algo. Ele não era surdo de nascença, mas por algum motivo ele já não escutava e não conseguia se comunicar direito. Não era um surdo de nascença, mas por algum motivo, alguma situação, um acidente, alguma coisa assim, ele não se comunicava bem. E devia ser, bem quando novo aconteceu isso, a sua surdez impedia que ele se expressasse com qualidade para se comunicar com as pessoas. Uma coisa dependia da outra. Por isso é que a sua surdez ainda permitia alguma comunicação, mas não uma boa comunicação. Isso também na nossa vida espiritual é muito importante, meu querido, minha querida. Um coração surdo à voz de Deus, um coração que é surdo à voz do Senhor, é um coração que também não vai conseguir nunca se expressar. É um coração que não sabe contagiar. É um coração que não sabe atrair as pessoas. Muitas vezes, também não conseguimos escutar o que Deus tem a nos dizer. Estamos muito absortos, muito envolvidos com esse mundo. Não escutamos Deus.
E o Senhor quer falar conosco em nossos momentos orantes, em nossos momentos de comunicação com a palavra do Senhor. E quando não fazemos isso, nós não entendemos a sua palavra, o que ela tem para nos revelar. Se não conseguimos escutá-lo em nosso coração, nós vamos nos tornando pessoas fracas, estéreis, apagadas e tímidas para as coisas santas de Deus. Não podemos nem ajudar, nem aconselhar, nem dar uma palavra de conforto, porque nós não escutamos a voz de Deus. E nem mesmo também nos ajudamos, não recebemos conforto, porque não escutamos a voz de Deus. Acabamos nos perdendo no meio da multidão. Foi do meio da multidão que eles trouxeram esse homem para Jesus. Jesus preferiu tomar esse homem pelo braço ali, fora da multidão, foi para um lugar mais isolado, colocou os dedos nos seus ouvidos. Sim, coloca aí a imagem, vou colocar a imagem nesse momento. Veja bem aí, ele colocou o dedo nos seus ouvidos, sim, colocou os dedos ali, cuspiu, fez saliva, tocou a língua daquele homem. Isso ficou muito claro. Assim também, meu irmão e minha irmã, ele quer fazer comigo, com você sempre. Tira-nos do mundo. Tira-nos da multidão. Quer nos levar a algum lugar onde nós possamos escutá-lo. Quer nos levar a um lugar onde nós possamos ouvir o que ele tem a nos dizer. Ele quer tocar a nossa vida, nos fazer sentir o seu amor, a sua essência. Como nós podemos falar de Deus se nós não escutamos Deus? Como eu posso oferecer aquilo que eu não tenho? Como eu posso dar o que eu não possuo, meu irmão e minha irmã? É isso que Deus quer que nós façamos. Eu só posso oferecer aquilo que eu possuo. E eu preciso de Deus para poder oferecê-lo às pessoas. Por isso, para escutar o que o Senhor tem a nos dizer, muitas vezes nós precisamos sair do burburinho, sair da multidão, encontrar nosso cantinho santo, que pode ser na nossa casa, que pode ser ali naquele ambiente, lá perto do muro, algum lugar. Deixar Deus falar a nós, abrindo nossos ouvidos espirituais, dar acesso ao Espírito Santo, que é aquele que sopra nos meus ouvidos, nos nossos ouvidos, as mensagens de Deus para a nossa vida, e também para aqueles que nós queremos ajudar. Depois disso, tudo se torna mais fácil. Será mais fácil para nós soltar a nossa língua, inclusive para que nós possamos divulgar as coisas que o Senhor tem feito em nossa vida. A palavra que Jesus usou para poder liberar a linguagem, abrindo também os ouvidos daquele homem, liberar a linguagem dele, os ouvidos dele, é Éfata. Abre-te. Essa é a palavra-chave que Jesus ordena ao meu, ao seu ouvido e boca espiritual. Aos seus ouvidos espirituais, à sua boca espiritual. Nós só conseguiremos deixar de ser mudos, porque surdos, quando nós deixarmos de ser surdos. Nós só vamos deixar de ser mudos quando deixarmos de sermos surdos. A palavra do Senhor, que são os ensinamentos que Jesus traz para a nossa vida. Você prefere escutar o mundo, a multidão, a barulheira, ou você prefere escutar a Deus e busca fazer isso na sua vida? Você tem o seu cantinho santo onde você fala com Deus, onde Deus fala com você? Eu prefiro ouvir mais Deus ou as vozes das pessoas, dos noticiários, do mundo? Se você precisa ser tocado por Jesus em relação a isso, permita que Ele toque a sua vida para que você
fazendo Éfata, abrindo os seus lábios, pelo Espírito Santo, toque outros ouvidos e lábios, língua também. Ouça a palavra do Senhor sempre, leia a Bíblia. Estou dizendo isso para você, mas também para outras pessoas por quem você ora, intercede. Tantos de nós precisamos entender mais a palavra de Deus, para que nós falemos em nome de Deus sem timidez, sem gaguejar, sem ficar achando que não é bem assim. É preciso escutar o Senhor também, em oração, colocando os joelhos no chão, lendo a palavra do Senhor, rezando e deixando Deus falar a nós. Que o Senhor nos abençoe nesse intento e nos faça dignos do seu amor e da sua graça. Amém. E vamos com muita fé rezar juntos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos pedir com muita fé a bênção para nossa água, a água que agora apresentamos com muita fé, amor, devoção, diante do Senhor. Faça comigo essa prece, apresente a sua água. Se você por acaso não a tem, faça a sua oração reforçando a nossa. Vamos juntos? A nossa proteção está no nome do Senhor que fez os céus e a terra. Senhor, Pai eterno, Deus de misericórdia, vós que sois o Deus Todo-Poderoso, vos entregamos esta água, Senhor, que agora é apresentada por este meu irmão, por esta minha irmã, pedindo a bênção sobre ela. Ela que é fonte e origem de toda a vida. Ela que nos faz lembrar que fomos mergulhados nas águas do Santo Batismo. Por meio dessa água, ó Senhor Deus da vida, nós vos imploramos o perdão de nossos pecados e a graça de vivermos sempre livres de todo o mal. Abençoai, pois, vos suplicamos, Senhor, pela imposição de minhas mãos sacerdotais, esta água, para que por meio dela este fiel, esta fiel, que comigo reza essa oração de hoje, pedindo por suas famílias que necessitam, recebam muitas e muitas graças. Pedindo por graças que necessitam, recebam muitas e muitas delas. Pedindo aquilo que precisam, Senhor, sejam amparados, fortalecidos e agraciados por vós. Senhor, concedei por vossa misericórdia que jorrem para todos nós as águas da salvação e assim nos aproximemos de vós com o coração puro, evitando os perigos do corpo e da alma. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Beba comigo sua água agora abençoada pelo Senhor e faça sua oração espontaneamente em seguida.
Amém. E vamos também pedir a bênção para as intenções que você me enviou, você que me mandou sua intenção pelas redes sociais, você que colocou suas intenções ligando para nós ou entrando em nosso site, você que apresentou suas preces, suas necessidades ao Senhor. Todas elas são colocadas aqui, de tempos em tempos. E nós pedimos juntos a graça do Senhor sobre aquilo que você precisa, a intercessão que você faz, a súplica, a sua necessidade. Vamos juntos, pois, rezarmos, pedindo que todas as orações que você coloca, que você tem colocado, sejam agraciadas no amor de Deus. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez os céus e fez a terra, Senhor Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Vós que nos enviastes o Espírito Santo para que fôssemos mais santos e possamos crescer de acordo com a vossa vontade. Nós vos apresentamos, Senhor, estas intenções de vossos fiéis, daqueles que vos amam, daqueles que se confiam a vós, daqueles que estão sofrendo ou passando por alguma dificuldade em suas vidas. Senhor, fazei descer sobre cada uma dessas preces, desses pedidos, intenções e intercessões, vossa bênção poderosa. Senhor Deus Pai, faça alcançar essa bênção a cada um dos que vos pedem. Senhor Jesus Cristo, conceda saúde aos enfermos. Deus Espírito Santo, ilumine a todos. Tomai-nos, Senhor, pelas vossas mãos, e fazei-nos sentir a segurança da vossa presença em nome de Jesus, no poder e na força do Espírito Santo. Que nós possamos realizar sempre a vossa obra, sendo dignos das vossas promessas e podendo testemunhar a graça por nós alcançada. Senhor, olhai por todos nós e por todas estas necessidades, inclusive aquelas que estão sendo agora, nesse instante, apresentadas diante do Senhor com confiança e fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E reze comigo, completando essa prece, confiando-se a Cristo, chagado, mas também ressuscitado, e aquele que emana bênçãos sobre todos nós. Rezemos a alma de Cristo. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro das vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me. Mandai-me ir para vós, para que vos louve com os vossos santos, pelos séculos dos séculos. Amém. Vamos pedir a bênção do Senhor. Faça uma inclinação no seu coração, da sua cabeça também, pedindo essa bênção com muita fé. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão da Sempre Virgem Maria, de todos os anjos e santos do céu, desça sobre você, sua família, suas necessidades, todos os seus. A bênção de Deus misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Obrigado por me acompanhar até aqui nessa oração da noite de hoje. Muito agradecido pela sua comunhão comigo, que continuemos sempre nessa corrente de oração, de fé, de amor, de devoção a Cristo nosso Senhor, e realizemos a sua obra em nossas vidas e em tantas vidas. Olha, você que me acompanha pelas redes sociais, curta aí esse vídeo, tá bom? Curta mesmo, compartilhe pelo WhatsApp para os amigos, para a família. Deixa aí o seu like, compartilhando e colocando também suas intenções aí nos comentários para que nós possamos rezar por você, tá bom? E inscreva-se no meu canal, se não se inscreveu. E você que me acompanha, tanto nas redes sociais como pela TV Brasil, olha, faça parte dessa família de evangelização que é a obra de Cristo. É muito fácil, viu? Para você fazer ali o seu cadastro, entre em nosso site www.obradecristo.com.br ou mesmo você o faz ligando para nós em horário comercial. No horário comercial,
ligando aí 011 0 operadora 11 3509-8500. Você também pode pegar o seu celular e apontar para esse QR Code que aparece aí nesse momento e você já vai fazer ali o seu cadastro, tá bom? É tranquilo, é rápido e você entra nessa família de evangelização recebendo minhas cartas mensais junto com a bênção que vem do céu. Meu querido, minha querida, evangelizemos. Fique em paz, até amanhã na oração da noite, se Deus quiser. Se o Cristo estiver sempre abençoando o nosso coração e nossa vida, como eu sei que está, e o Espírito Santo iluminando cada vez mais seu coração, fique em paz, que o Senhor esteja contigo. Muito obrigado. Amém.